Ah, Estamos ao vivo! <laughs> Acharam que eu ia deixar vocês na mão assim. Ah, não, ele emendou férias, imagina, ele não vai estar aqui com a gente. Tô na área, tô na área, com muita saudade de vocês, quanta saudade de vocês, meus amigos. Me perdoem por não conseguir fazer a live da semana passada, mas realmente aí foi muito corrido, não consegui. Uma ótima noite a todos, sejam todos bem-vindos a mais um 60 Minutos de Charme, o último 60 Minutos de Charme desse ano. Desse ano, ano que vem tem mais, ano que vem tem mais coisas legais. Quem sabe com novos quadros, novas, novas novidades, é redundante, mas com boas novidades. Uma ótima noite a todos, uma ótima terça, sejam todos bem-vindos. E vocês, como vocês estão? O áudio tá ok, gente. A imagem tá ok. Visual novo, né? Look novo. A La Matrix. A La New. É bom para o calor, né? Pro calor você acorda, olha assim, já tá pronto. <laughs> e aí, meus amigos, como vocês estão? Deixa eu fazer aqui uma configuração rapidinha aqui de imagem. Mas aparentemente tá tudo ok. E aqui o som, pelo menos tá. Parece que tá beleza. Então vamos lá. Já vi que tem uma galera chegando aqui, deixando um oi. Vou aproveitar, meus amigos, e vou pedir a gentileza para vocês. Deixa eu só trocar aqui. Deixa eu fazer uma outra troca aqui, que é a troca de. Essa cor aqui que eu usei para. Não tá uma cor legal. Deixa eu ver. Ah, essa aqui acho que tá melhor. Pronto. Agora sim. Ó, vou pedir aquela gentileza. Quem estiver me vendo pela pela primeira vez ou está chegando aqui no canal pela primeira vez pela por indicação ou pela, por indicação do YouTube peço a gentileza que se inscreva deixe o seu like já aqui nesse vídeo por favor se inscreva ative o sininho para receber as próximas postagens os próximos vídeos e sejam bem-vindos ao canal deixa eu ver quem já está aqui na área com com a galera aqui olha o Paulo Paulo Marques, seja bem-vindo, Paulo. Uma ótima noite para você. Eu já te respondi aqui, né? Mas o Paulo perguntou para mim se o Charme de Ouro, que é o, o prêmio anual aqui do canal Notas de Charme, dos perfumes nacionais, importados, contratipos, as melhores marcas, que eu faço todo ano. E a dúvida dele é se seria pelo YouTube ou Instagram. Eu já respondi ele aqui, ó. Que será no YouTube. Olha que rapaz elegante! <laughs> que inscrito! Olha, esse é o inscrito mais elegante, meu. <laughs> Olha só, vai ser dia, será dia 8 de janeiro, né? será um sábado. O horário ainda eu estou definindo, mas aí no sabadão vai rolar um vídeo gravado, obviamente, não será ao vivo, com as escolhas, com os prêmios de cada categoria indicada. Lá no Instagram, se você não está sabendo do que eu estou falando, no Instagram tem uma postagem minha. Onde eu menciono o Charme de Ouro, que é o, o prêmio anual que eu faço aqui da perfumaria, o Oscar da Perfumaria, aqui no canal. Olha, o Davi Giovanelli está presente também. Um forte abraço para você, meu amigão. Boa noite, Sandro, a todos do chat. Uma ótima live, obrigado. Feliz Natal, atrasado, mas de coração, e que venha um ótimo ano para a gente, com certeza. Bem-vindo, obrigado pela presença. Vilmar Rilli, representando aqui a família Rilli, um forte abraço para você, meu querido. Como é que você está? Olha, o perfume da, da noite dele é o The Blend Cardamom. Ah, mas é o Splash. Ele já tinha comentado para mim que tinha um Splash, o um Body Splash, né? Legal, hein? Esse eu não conhecia, eu só senti o perfume mesmo. O perfume eu conheço, mas o Body Splash ainda não. O William Pfeiffer tá presente também. Fala, meu querido, tudo bem? Boa noite para você. O Elber veio dar um salve aqui também. Valeu, meu parceiro. Boa noite. Que calor em Vila Velha, Espírito Santo. Um beijo no coração de todos os meus amigos lá do Espírito Santo rapaz e chuva porque aqui caiu o mundo viu aqui calor não está tanto agora ó, marcam 22 graus aqui em Santo André minha cidade aqui é o ABC Paulista mas deu uma chuva Albert mas caiu um toro hoje que inclusive deve a secretaria de segurança não a segurança, ai cara me esqueci, alguma coisa civil, defesa civil, olha que vergonha Sandra. a defesa civil decretou estado de emergência e interditou algumas avenidas, as principais avenidas aqui do ABC, que Santo André, São Caetano, alagou, alagaram, então, como é que tá, tá chovendo aí? A Marcinha tá presente aqui também, beijo pra você, a Márcia Rilli, esposa do Vilmar Rilli, boa noite Sandro, legal estar aqui desde o começo da live, perfume do dia, o humor online, de delicioso. O feminino, eu imagino, né? Realmente, esse é o, foi o que eu mais gostei também dessa linha, mais do que o do masculino. Perfuminho muito gostoso, minha esposa adora esse perfume. Obrigado pela presença, minha querida. Seja bem-vinda. A Cátia Zerbinati, a família Zerbinati. Aqui é um clã, né? Clã Rilly, Siqueira, Zerbinati, né? Tem o Rios, tem uma galera aqui. <laughs> um beijo para você, querida. Obrigado, viu? aqui ó, cumprimentos entre a galera, aqui ó, falei do clã Rios, Reginaldo Rios está presente também, fala meu parceiro, boa noite, seja bem-vindo, o Rob também aqui, o Rob está presente também, boa noite Sandro, galera do chat, Eu achei que já tinha entrado de férias e não esperava nessa live, estou em casa com muita gente, mas estou escutando aqui, um olho no gato, outro no peixe, Satisfação imensa ter você aqui, meu querido. Forte abraço para você, obrigado pela presença. Não, vai lá, faz uma sala de vez em quando, fica. Na hora que eu falar alguma coisa assim bacana, você fala: oh, peraí, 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 que eu vou no banheiro. <laughs> Bem-vindo, querido. Ô, Reginaldo, e esse corte de cabelo aerodinâmico ficou legal, mano? Você viu, rapaz? Passei, eu mesmo cortei, eu passei a máquina aqui. Foi pro vídeo, né, Reginaldo? Eu acho, eu acho que você comentou, você assistiu o vídeo, né? Do Matrix, eu meti a máquina aqui para fazer aquela cena lá do. Vermelha lá, mas obrigado, viu? Obrigado, tá bem prático, eu acordo pronto já. Minha economia de tempo foi ó assim, ó. <laughs> o perfume do dia do cara, velho. Olha, o Armaf, Milestone, o Clube de Nuim Milestone, esse perfume é sensacional. Ele é inspirado, ele vai na vibe do, do perfume da Creed, se não me falha a memória, né? Aquele perfumaço. O ah, é o Melesime Imperial, não é? Se eu estiver errado, você me corrija aqui, tá, Reginaldo? Ó, o Sergão, grande Sergão, você tá bem? Boa noite, Sandrão. E turma perfumada. Perfume do dia foi o CK One, clássico, fresco. Um toque floral ali, aromático também, mas muito mais cítrico. Delícia de perfume, é um clássico já. Aqui, ó. O Vilmar falou que tá 24, 24 graus lá também em Joinville. Então, é. Tá, tá gostoso, né, Vilmar? Mas tem, tem uma galera aí, acho que... É, centro-oeste ou leste da Bahia tá, tá punk e algumas regiões com muita chuva, Não, afinal a Bahia tá um, ca um caos né gente, um, um forte abraço para todo o pessoal da Bahia aí, que tá enfrentando um, um caos meteorológico aí né, com essas chuvas aí, é, 20 mortes, então assim, um, um abraço e espero que dê tudo certo aí para o pessoal. O Edivaldo Cremasco, fala meu parceiro, seja bem-vindo, boa noite Sandro, tudo bom? Mais uma vez aqui, estamos para essa live top. Obrigado, irmão. Já aproveitando a oportunidade, adiantando um feliz ano novo. Igualmente, um forte abraço, feliz ano novo para todos, especialmente para você que lembrou. O Arnaldo, olha aqui, ó. Falei do clã Zerbinati, tá aqui, firme e forte. Aqui, o grande Arnaldo. Grande Arnaldo. Boa noite, Sandro. E pessoal do chat, perfume do dia, Versace de Lamblé. Perfumaço. Adoro esse perfume, viu, Arnaldo? Perfume que é pouco comentado aqui na comunidade brasileira, né? Mas que é lindíssimo, adoro esse perfume. Melezima Imperial, olha lá, não errei, falei certo, né? É isso aí. Ó, William Pfeiffer, Reginaldo, qual a performance na sua pele do Imperial? Fixa bem? Ó, galera, vou aproveitar aqui a deixa do William e vou trazer aqui qual é, qual é o tema de hoje. Deixa eu hidratar a garganta. Seguinte, última live do ano, mas eu tinha que trazer aqui as novidades. Em se tratando de contratipos de ótimos perfumes que saíram da Vila Neda e também da Inspirato, a Inspirato. Inclusive, eu fui um, uma das pessoas que ajudou aí na, na, digamos assim, no lançamento desse perfume, mas infelizmente eu não pude fazer o lançamento aqui no canal porque o, a, a Jedlog, né, a transportadora, teve um atraso por conta do, da Black Friday. Né? Esse perfume ficou atrasado. Então a empresa teve que lançar, e aí depois só agora estou trazendo no canal. Mas eu seria a pessoa que faria o lançamento oficial desse perfume. Eu ajudei lá nos pitacos, né? Então, e vou trazer aqui para vocês da né? inspirar com um perfume bem bacana, e três perfumes da Velaneda, três lançamentos. Que a Bruninha já falou, mas aqui eu vou dar o meu pitaco também. Eu tenho que dar meu pitaco aqui, pô, pô, assim não, né? <laughs> Bom, vamos lá, ó. Galera que foi chegando, deixa um like aí para ajudar. E se inscreve se não for inscrito, tá bom? Bom, vamos lá. Deixa eu fazer aqui uma... Vamos ver, por onde que eu começo, então? Pelo começo, não. Hein? Não me sacaneia, não, gente. Vamos lá. Ó, eu vou trazer, então, o primeiro, o perfume da Inspirato, beleza? Esse aqui é o seguinte. A Inspirato, se você tá vendo pela primeira vez, a Inspirato é uma empresa lá do Ceará, lá de Fortaleza, que faz contrativos especialista, especializado em contratipos. E eles têm uma coisa interessante. Eles dentro do próprio catálogo deles, eles têm uma eles têm uma separação. Eles têm os perfumes inspirados nos perfumes designers, que aí ele tem uma outra embalagem, e aqui eu não tenho nenhuma próxima aqui, senão eu mostrava, tá? Mas é uma caixinha com assim, um tom assim alaranjado, uma coisa meio cobre, meio, meio, é, meio cobre, com preto, e o frasco é de vidro assim, quadradinho, mais ou menos na, na vibe de outros perfumes. Só que a Inspirato tem uma linha chamada Niche. Olha que bonito. Niche, eu vou mostrar por quê, ó. Aí tem o ID Inspirato aqui, né? Aí tem lá Inspirado, a linha Niche. É 50 ml todos os frascos da Inspirato é 50 ml, e esse aqui o de parfum, tá, galera? Esse aqui em específico é o Elysium. O número dele é o... Se vocês forem olhar no site agora, eu não sei se ainda tem, se, se, se não foi esgotado, tá, gente? Mas era o I de Inspirato, 128. O número do perfume. Só que eles colocam com o nome já, Elysium. E, obviamente, o nome já está falando, né? Olha que bacana que vem, ó. Olha que lindo, gente. Você está vendo pela primeira vez, essa é a apresentação da Inspirato. Muito bacana, né? Você abre assim, é Praticamente uma apresentação de nicho. Acho muito bonito. Vem com essa... Deixa eu tirar aqui para vocês verem. Vem com essa proteçãozinha aqui, ó, para não ficar batendo, para não amassar o cartucho. Eles são muito cuidadosos, Eu achei muito caprichoso. Olha só, vem com isso aqui, protegendo o perfume e ainda vem, né, aqui a proteção. Muito legal. Então, inspirado tá de parabéns no quesito apresentação. E agora vamos falar do, do perfume, né? Fiz essa apresentação aqui e deixa eu trazer para vocês o perfume. Deixa eu fazer aqui uma, só uma. Eu tô achando que tá com delay aqui, cara. Vocês estão me ouvindo bem? Tá tudo OK aqui? Eu acho que tá com delay aqui nas mensagens, mas tudo bem. Vamos lá. Então continuando, esse aqui, como eu mencionei, é o Elysium. Galera, tenho que falar uma coisa para vocês. Ele ficou muito similar, muito similar. A saída desde a saída, ó, eu cheirando aqui já no borrifador, você, eu já reconheço o perfume Elysium. Eu não estou com a amostra aqui, mas eu tenho um decante do Elysium. Afinal, eu tive que, que comprar para ajudar aí na, no palpite a respeito da cerca da fragrância, né? E veja bem, cara, é muito, mas muito similar. Levando em consideração, levando, né, respeitando aí os limites de um perfume contratipo. afinal, é um perfume que está custando aí na casa de R$ inspirado em um perfume de quase 3 mil. Então, né, obviamente você não vai esperar a mesma coisa de um Roja Dove. E o Elysium de Roja Dove, ele abre exatamente com essa proposta aqui, um mix de frutas cítricas, né? de cítricos, frutado, e lá depois, durante a secagem, não agora, nossa, mas olha, tomou conta aqui da sala, ele, ele tem uma, ele não é explosivo, mas ele tem uma saída energizante. É muito gostoso, é um perfume que ele é um dos perfumes mais, como uma, uma, uma das saídas mais gostosas que eu conheço, o Elysium. Inclusive, também o contratipo, porque é muito parecido. A, fraga, a a saída, quem conhece o Elysium aqui pode falar. É sensacional, gente. Você sente uma, um equilíbrio de notas? Fantástico. Eu vou, inclusive, vai sair resenha esse, esse, essa semana. Vou tentar soltar entre entre amanhã ou, ou dia 30, eu, eu tento soltar a, a resenha desse, desse carinha aqui. Porque ficou muito parecido. Inclusive, e aí eu tenho que ser sincero com vocês, no desempenho. Porque não, não adianta você criar um perfume, embora esse aqui seja o de Parfum, que seja muito potente, que ele vai se distanciar do perfume original. Não tem como ter, a não ser que seja o original intenso ou outra outra concentração. Mas um perfume que, que, que queira parecer o máximo possível, né? que, que tem ser o mais similar possível ao ao Elysium de Roja Dove, não vai ser potente. Então, se fala, ah, não, mas é potente, dura muito na pele. Não vai ser tão similar. Ah, Sandro, mas qual é a duração desse perfume aí? Duas horas? Não, calma. Olha, esse perfume aqui comigo, o, o, o Elysium de Roja Dove, ele tá aí entre umas seis horas e meia, seis horas, tá? O, o importado de nicho. E me frustra um pouco, eu não gosto do perfume de nicho por isso, porque ele é muito gostoso, só que ele não dura. Às vezes dura até menos do que isso, tá? Dependendo da quantidade, como é, é, é caro, eu não saiu arrasando nas borrifadas. Esse aqui, ele vai estar tá aí, gente, dentro de umas 5 horas, 6 horas. Entre 5 e 6 horas. Só que ele é barato. E como eu falei, um frasco de 50 ml, é, tá na faixa de 80 reais. Então, você compra dois, você ainda tem lá 100 ml para você usar à vontade. Com algo muito parecido, mas com e muito equilibrado. Porque o perfume. Aí eu vou ser mais uma vez sincero com vocês aqui. Eu tenho outros dois perfumes, inclusive de parceiros aqui do canal. Que é a da o Eli da Ohana Cammiala, muito bom. E o da Parfum, que eu não sou muito fã, eu não acho o da Parfum a saída muito parecida com o Elysium, tá? Nunca achei, pode ver que eu nunca. O Elysium, o El well, Sir da Parfum não aparece nem em top 10 mil. Mas é gosto, tá, gente? Para mim eu não acho tão similar. Agora, o da Ohana é similar, mas ele vai para um lado mais frutado. Esse não. Esse você percebe esse mix de frutas cítricas e frutas, né, e esse mix frutado aí de. Acho que tem, tem maçã, tem acho que tem groselha, não lembro agora de cabeça. E aí depois ele vai caminhar para um lado mais amadeirado, com um vetiver fresco, aqui é um vetiver limpo, que traz um aspecto requintado, mas fresco, limpo. Você consegue usar esse perfume aqui para tudo. Desde de, de, de reunião de negócios, final de semana, encontro romântico. Ele é muito versátil. Não é tão versátil quanto o vestuário. Você tem que usar aí uma roupa um pouquinho mais, mais elegantezinha. Não, não vejo. Mas se quiser usar de short também, cara, vai fundo. Muito gostoso. Esperato, claro que eu participei né, da, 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 da construção aqui, mas muito bom. Tentem conhecer. O, ele chama I-128. Da Inspirato e ele é inspirado no... Da Inspirato, perdão. E ele é inspirado no Elysium, de Roja Dove. Ficou similar, gente. Pois, testem e me falem o que, que vocês acharam. Beleza? Então esse foi o primeiro, a primeira encrenca aqui que eu trago pra vocês. Primeiro tóxico. Deixa eu ver o que vocês passaram aqui para mim. Vamos lá, vou falar com todo mundo hoje. Tá com saudade de vocês. Ó, foi, o Sérgio, foi o último? Não, não, foi o... Aqui do Imperial foi o William Pfeiffer. William Pfeiffer foi o último e falou assim: ó, Reginaldo, qual performance na sua pele? Ele deve ter respondido aqui, ó. E dito e feito, ó, muito boa performance, fixação de umas oito horas. Aí, ó, 8, beleza? Projeção de umas duas horas. Na roupa ele gruda muito. Eu ouvi falar, acho que foi o JB que falou que esse perfume tem um desempenho sensacional. Show, valeu por contribuir aí, Reginaldo. Ó, o Elber falou assim: Ó, já peguei o Deep Elixir e o Kryptonite da Avelaneda. Top, ah, já chegou para você? Pô, cara, vou falar deles hoje. Não tem como falar, tem que falar. O Sérgio, ouvindo perfeitamente, obrigado aí pelo feedback, viu? É que tava demorando aqui para mim a uh, um retorno aqui de vocês, mas agora eu vi que, que não era delay, não, era só mensagem. Aqui está perfeito o som, valeu. Ó, o Vilmar falou assim, Sandro, chegou da Vilaneda Perfumes o Córdoba, Diperishi, o Kryptonite e o Lavini. Qual que é o Lavini, Vilmar? Não, eu não lembro do Lavini. O Deep Elixir eu vou falar aqui. O Córdoba é de uma outro lançamento muito bom, eu gostei bastante do Córdoba. E o, o Kryptonite também é muito bom, tá aqui. Tá aqui eu vou falar deles daqui a pouco, e aí é bom que a gente vai ver se se casa aí mais ou menos. Ó quem tá aqui presente, ó, a Bruninha do Perfumo Holândia. Um beijo para você, Bruninha. Saudade minha querida. Como é que você tá? Passou bem aí de festas? Obrigado pela presença aqui, viu? A Bruninha que também aqui, ó, uma conhecedora exímia de Avelaneda, manja pra caramba. Afinal, o lançamento do Deep Elixir foi com a Bruninha. Ó, o Marcelo falou assim: ó, Marcelo Morbidelli. Olá, Marcelo, seja bem-vindo. Obrigado aqui pela presença. Realmente, a performance do Roja deixa a desejar. Ah lá, ó, tamo junto. Cara, mas é a saída deliciosa. É uma das. Olha, de verdade, gente. Eu nem conheço muita coisa de Roja Dove, mas a saída do Elysium. É sensacional, você sente aquilo, você fala. para todo mundo que você mostra, a pessoa fala, nossa, que perfume gostoso. Mulheres, homens, crianças, cachorros. Só que o desempenho, meu, pô, sacanagem, né? Aqui, ó, a Márcia. Boa noite, Bruninha. Ó, o Daniel tá presente aqui. Fala, Daniel, beleza? Boa noite a todos. Seja bem-vindo, meu querido. Aqui, ó, o Vilmar complementando. Ó, o Lucas também tá presente aqui, ó. O Lucas no Instagram. Fala, Lucas. Gostei do, do óculos, hein? Estiloso. Bem-vindo. Aqui, ó. Ah, Bruna, boa noite, meus amigos da família, da família É o oh, Bruno, eu falei que é o clã. É o clã, o clã Hilly o clã Zerbinati. Aqui toda a máfia, a máfia reunida aqui. <laughs> o Daniel, alguém já conheceu o Percival da Nuance? O Daniel, acho que nem os, os parceiros ainda conheceram direito, porque eles lançaram dia 24, né? Dia 25, pegou todo mundo aí de calça curta, de saia curta, então. Acho que ninguém pode testar ele, mas eu tô curioso aí para saber. eu achei que a apresentação ficou linda. Azul e branco combina muito, né? Ficou top. Ó, oh, Luciano, fala Luciano, você tá bem? Boa noite, Sandro, e a todos do chat. Som e imagens estão ótimos. Valeu, parceiro. Obrigado mesmo, hein? Ó, oh, Luciano falou assim: "Sandro, você deu um tapa no telhado, cabelo". <laughs> é legal dar uma mudada às vezes. Cara, foi por conta do vídeo, viu, Lucas? Tem um vídeo meu lá do Matrix que eu faço esse corte para isso, tá? Eu, é, na verdade, até já cresceu um pouco. Ó. Eu deixei ele, eu raspei, passei a 0,5. Deixei bem bem carequinha mesmo. Mas valeu. Ah, é bom mudar, né? Vai entrar o calor agora. Ó, e a, a Márcia falou assim: ó, o Lavini é um feminino inspirado no Anjo ou Demon? Ah, esse eu não conheço. Da da Vellaneda, esse eu ainda não conheci. Mas gosto do Anjo ou Demônio, Muito bom perfume. Delícia. Deixa eu aproveitar então. Deixa eu trazer aqui para vocês o perfume da o primeiro então da Velenita. Vamos lá. Vamos trazer o primeiro. Ó, seguinte. Então conforme o pessoal tá falando, saíram é, a galera conheceu o Kryptonite, né? Que inclusive eu acho que ele tá esgotado no site. Não tenho certeza, tá gente? E deixa eu aproveitar. Eu falei do. Olha para vocês verem como é que eu sou com parceria, né? Eu sou preciso aprender muita coisa. Eu falei da Inspirato e não falei do cupom. A Inspirato tem cupom aqui no canal, tá, gente? Ó, Inspirato Essência tem um desconto de 10% se vocês utilizarem o, o cupom Charme10. Então, se de repente vocês quiserem ficarem curiosos aí com o Elysium, ó, Charme10 na cabeça, tá? Eu esqueço de, de, de falar dos cupons. Eu sou uma brecha com isso, viu? Ó, e aí, como eu falei da, da, da Avelaneda, nada mais justo também que eu mostre aqui o cupom da Avelaneda. Afinal, pô, parceiro aqui do canal Parceiraços, também Charme 10, por incrível que pareça, olha lá, 10% de desconto em todo o site da Vilaneta. Então vamos lá. Vou trazer aqui primeiro, olha, todos os perfumes, ó, olho no olho, todos os perfumes que foram lançados esses três últimos lançamentos são muito bons. Mas por gosto pessoal, eu gosto mais de uns do que de outros, beleza? Agora todos os perfumes são bons e não é porque parceiro, é porque a Velaneda, gente você, vocês que conhecem que estão acostumados a comprar vocês já perceberam que de oito meses nove meses para cá acho que mais ou menos essa até mais né eu me parei no tempo a Vellaneda é, mudou os fornecedores mudou, é, mudou toda o, o know-how ali de fazer perfumes que vocês já sentiram algum perfume ruim da Velaneda? de Nove meses, não que fazia antes, mas vocês viram a, a, a evolução que os perfumes sofreram? Os lançamentos que a Velaneda trouxe? Então, assim, quando eu falo de todos os perfumes são bons, é porque eles são de ótima qualidade. A qualidade de ingredientes, de, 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 as, os óleos essenciais utilizados pela Velaneda estão de parabéns. Mas um ou outro me agradou mais. Vou trazer, por enquanto, aquele que me agradou menos. Agora, o perfume é bom. É o Flames. Sandro, mas é um perfume inspirado no, no no perfume Fan of Flames da Fan of Flames, Flames de Nichane, pô, perfumaço do nicho é e é um perfume bom, tá? Mas esse lado alcoólico dele me dá uma incomodada, tá? Na minha pele ele fica, não sei, não é um samba legal, não fica ruim. Mostrei para minha esposa, ah, interessante. E ele tem aqui uma nota de coco que vai na vibe ali de uma de um como se fosse realmente um coco defumado, fosse uma não cocada do doce cocada, tá? Mas que fosse algo é, meio gourmetizado assim de coco, mas um coco defumado. Me vem na cabeça, me remete um pouco a esse coco defumado. Só que essa nota, de, essa nota alcoólica me deixa um pouco enjoativo para mim. Eu testei também o, o, o perfume original, né? O perfume de nicho, de e também tive a mesma impressão. Inclusive, são muito parecidos, tá? Muito parecidos. Tem alguma nuance ou outra ali entre os perfumes que você percebe, obviamente, mas em, em se tratando de similaridade, está bem presente. Então, se você gosta de perfumes que vá que vão na vibe ali do Bulgari Men in Black, que tem aquele. Não, é, não tô falando que é igual, tá? Mas vai na vibe esse, esse teor, assim. Nessa fava tonca com nota alcoólica. Tem uma nota de rum. Eu acho que é rum. Fava Tonka e bergamota. São poucas notas, tá? Um perfume simples, algo assim, tá? Não lembro de cabeça. Só que para mim, tanto que eu não sou fã do Bulgari Men in Black, vocês sabem disso. Eu acho um perfume bom, mas eu não tenho na coleção, não uso. Não gostei do Homem Tato, que saiu, que vai ali na vibe. Então, mas se vocês gostam, se você, de repente, Sandra, mas qual que é a vibe desse perfume? Eu fiquei meio na dúvida. Eu assisti algumas resenhas, mas não consegui captar. Vai mais ou menos nessa vibe de pessoas que gostam de perfume com notas alcoólicas, com um lado é, abaunilhado, amendoado, de fava tonka, ou pode ser dizer até do kumaru, mas é mais é fava tonka aqui, tá? E esse lance de um, um leve frescor na saída e depois esse corpo mais adocicado com a nota de coco e, e, e notas alcoólicas. Eu estou sendo bem simplista aqui, tá? Mas é mais ou menos o que eu pego desse perfume. É ruim? Mas longe de ser ruim longe de ser ruim, mas eu não me vejo usando tanto, não faz parte muito do meu gosto, mas é bom, tá? Então esse é o primeiro, é o Flames. Vocês me conhecem, né, gente? Eu falo, eu tento ser sincero com vocês. Tipo, eu gosto, eu gosto. Agora, ah, Sandra, não gostei da e a qualidade? Me interessa o seu gosto, Sandro. Guarda o seu gosto para você. E <laughs> que você acha da qualidade. Muito boa, tá? Então, ah, o desempenho também é muito bom. Eu, para dizer a verdade, eu achei que eu esperava que o desempenho fosse Abaixo do original Normalmente o contratipo é abaixo Cara, não sei se foi a amostra Que eu recebi do... do eu não tenho para fumir o frasco, eu tenho só a amostra Não sei se é porque foi decantado Eu não achei ele tão explosivo Não achei ele tão expansivo Ele tá na, na vibe do contratipo, tá? Uma, uma, uma troca aqui entre vocês Então esse foi o primeiro, beleza? Deixa eu ver aqui, ó Tem mensagens aqui, vamos lá Vamos pra galera Ó ah, foi o Luciana que foi, parou. O vídeo do Matrix ficou top. Você gostou do filme? Gostei, mas me incomodo com algumas cenas, me incomodo com algumas coisas da história. Não vou falar aqui porque não quero dar spoiler. Né, se de repente alguém não assistiu, é, E peço para que ninguém dê, dê, dê spoiler do filme, né, nas lives. Mas tem coisas ali que me incomodam e tem outros que eu achei legal. Agora, a crítica, o teor, a temática está presente no meu vídeo, né? A, a, a... A crítica que eu faço ao YouTube, se você pensar, tá ali no filme. Não no YouTube. Até fala do YouTube, né? Fala do algoritmo. Mas é... Bom, deixa, deixa a galera assistir. Mas eu gostei. Eu gostei. Eu, eu preciso assistir de novo para entender mais coisas. É um filme, não é um filme facinho, não é só ação, não tem que ir, prestar atenção. Mas valeu, obrigado aí pelo elogio, viu, Luciano? Oh, Ó, viu, Marçandro? O Kryptonite quase um clone do Cryptomite. O Córdoba também é muito bom, mas não gostei do Deep Elixir. Olha só. <laughs> é o que eu mais gostei. Eu vou trazer ele daqui a pouco aqui. Vou falar. De Deep Elixir, para quem não sabe, é contra tipo desse cara aqui. ó. Sovage Elixir. Mas eu já vou falar dele já já. Pera aí. Aguenta aí. Não saia daí. Não saia daí. Mas o Kryptonite também é muito bom. Kryptonite, né? Kryptonite. Ele é muito bom, viu? Mas eu já vou falar dele. É o próximo. Eu vou ler um pouco do comentário já falo dele. Charlie Brown Parfum perfumes, meu grande brother aqui também. Fala, meu povo perfumado, abração, Sandro Spielberg. <laughs> quem dera, cara, quem dera. Mas obrigado aqui pelo abraço, viu, Charlie? Um forte abraço para você, meu querido. Tudo na paz aí. A Ivone aqui também, ó, boa noite, Sandro. Beijo para você, Ivone, obrigado pela presença aqui, tá? Ó, viu, Marcos, cumprimentando o Charlie Brown, que é um brother. Aqui, é o João Antônio Perfumes, meu amigão, Tá aqui presente, tem canal aqui no YouTube também, gente. Depois confere lá o trabalho desse cara, esse menino, esse menino, é minha idade, pô. Mas ele manda bem pra caramba, é um grande brother. A gente troca muito, né, João? Nos bastidores. A gente troca muita figurinha. Obrigado aqui pela presença, irmão. Opa, cliquei errado aqui. A Ivone cumprimentando. Mais cumprimentos entre a galera. Ó, o Daniel falou assim: Sandro, o Elysium da Inspiratus está melhor do que o da Parfum. O Daniel, como eu falei, eu não, eu não gosto muito do da Parfum. Eu não acho o perfume da Parfum muito similar. Meu gosto. Pode ser que na pele de vocês ele seja melhor, tá? Veja, a Parfum é parceira do canal, é parceira mais tempo do que a é Inspirato. Eu não teria motivo para fazer isso, para falar isso, tá? A não ser a sinceridade. Então, assim, para mim, pro Sandro, na minha pele, o Elsir, né? Ó. Ah, não tá fácil aqui. Tanto que eu só tenho de 15 ml, nunca virou frasco grande. É ruim? Não, de forma alguma. Perfume muito gostoso. É, mas eu não acho a saída dele não é. Não me lembra o Elysium. Demora muito tempo para começar a aparecer o Elysium para mim. tá Minha percepção. Ó, o Paulo falou assim. É, Sandro, qual a sua expectativa em relação ao One Million Elixir, o Elixir, né? Tendo em vista que você não é um grande fã da linha. Então, eu tô na hype desse perfume aí. Porque o, o One Million Parfum, eu, eu não sou muito fã, mas eu já achei um perfume bom. É um perfume rico. Pode não ser do meu gosto, né? Não faz parte a, da proposta de perfumes que eu uso, mas eu achei um perfume bom. Inclusive, eu gosto mais da Velaneda, né? Do que o próprio. Mesmo sendo um perfume inferior, digamos assim, ao Million Parfum, obviamente, eu consigo usar. Minha esposa acha mais legal o da, da Velaneda também. Eu acho o, o original mais floral, né? E, mas nesse aí eu tô na hype, porque eu acho que ele pode vir para uma pegada que pode, pode me agradar mais, tá? Eu não tô sabendo de notas, não vi nada. Acho que nem saiu, né? Se saiu, eu não vi. E eu, eu tô bem curioso nesse aí, viu, Paulo? e aí, assim que eu puder conhecer, eu não vou dar blind. Eu não vou... O One Million eu não dou blind. Eu não compro o frasco primeiro. Eu vou, compro, decante. Até hoje eu nunca comprei frasco. Quem sabe o Elixir não seja não seja o primeiro One Million da, da coleção. Mas, ó, depois a gente vai, vai trocando aí. deia minha querida deia Beijo, Deia, que tá presente aqui, ó. Boa noite, Sandra e galera perfumada do chat. Ô, minha linda, obrigado pela presença aqui, viu? Obrigado mesmo. Aqui, ó, falando aqui do pessoal, aqui ó. Olha aí o Keanu Reeves da perfumaria. <laughs> tava falando mal de vocês até agora. Poxa, vocês quase me pegam no pulo aqui. Um forte abraço para toda a equipe aí da, da Inspirato, Andréa, o meu querido. Poxa, olha, fugiu até o nome, deu. Olha o ato falha aqui, o Petrônio. Meu querido Petrônio, forte abraço para o Petrônio. Ele tá de férias, né? Descansando, tirando, tirando uns dias aí para descansar. Aqui ó, o homem que nos tirará da Matrix, <laughs> o eleito? né? tô longe disso, mas espero que vocês tenham gostado aí do, do vídeo, viu? Mas foi, eu, você viu que é, esse vídeo é um certo eufemismo, porque eu falo de mim mesmo, né? Afinal, eu também faço vídeo, então tem um eufemismo, eu tem uma, uma crítica para o YouTube para mim mesmo, né? A gente tem que fazer isso, tem que fazer crítica pra gente também, né? Não é só pros outros. Então é um eufemismo eu falar do YouTube ali, né? Afinal, eu sou YouTuber hoje, né? Aqui a Déia falou assim, obrigado, Márcia. Um beijão, Déia. Valeu aqui pela presença mesmo. O Rogério. Boa noite, Sandro. Perfume do dia versus por home. Muito top. Nossa, Rogério, esse é bom, hein? Esse, em ah, The box. Ai, ah, vou, vou rasgar esse daqui. Eu elegi esse perfume melhor contratipo do ano passado. Pronto. Acabou aqui, ó. E, ó, a The Box não é nem parceira do canal, hein? Nunca foi. Mas esse foi o melhor perfume do ano passado. De longe, de longe. Ó, o Vilmar falou assim, ó. O Deep Elixir sinto muito... Calone? Você sente calone no Deep Elixir? Oxi. Ô, Vilmar, agora você me pegou. Eu não sinto calone aqui não, cara. Será, aí ah, eu tenho um importado aqui, cara. Mas vamos lá, eu vou borrifar junto aqui. Vamos, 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 vamos lá. Vamos lá. Agora você, ó, agora você me deixou, deixou capuga atrás da orelha aqui, cara. <laughs> Mas vamos lá, vamos. Depois a gente eu vou, vou borrifar junto com vocês. Eu borrifei o outro. A ah, deixa a gente de novo aqui o ó, o Elysium, cara. Ó, aproveitando que o pessoal da Inspirata tá aqui, ó. Fala sério, essa saída aqui, meu amigo. Essa saída aqui ficou muito similar. Por isso que eu falei, eu acho mais similar. E o lance insensado tá aqui também, tá? Tem um lance meio insensado que aparece depois, né? Não na saída. O, eu tenho a impressão que o da Parfum, o El Sur, ele já começa meio insensado, né? De leve, mas já começa insensado. Então eu não acho tão parecido. Esse eu acho. O da Ohana também, só que o Ohana vai para um lado mais frutado. Você sente mais as, um azedinho de fruta maior. Mas é gostoso também, viu? O da Ohana é muito bom também. Os três são bons, né? Aqui, ó. Ô, oh, perdão. Aqui o Arnaldo Zerbinati, perdão. Sando, o Elixir é, da Dior, saída do Azarro Decibel e Dry Down do Sauvage Eau de Parfum. Esperava mais. Deixa eu ver. Eu não conheço esse Azarro Decibel. Eu não manjo, tá? O Sauvage Elixir, eu achei ele surpreendente. Provavelmente, para mim, ele é um dos perfumes... Para meu gosto, né, Arnaldo? É dos melhores perfumes desse ano. porque Ele pega um lado... Isso que é interessante, o pessoal não acha que ele tem, tenha... que nem você aqui também pegou uma relação com o Sauvage Eau de Parfum, tem gente falando que não tem nada da linha Sauvage, eu discordo, eu acho que assim como você, eu pego uma uma coisa ali do, do, do Eau de Parfum, não acho parecido com o Parfum, que eu nem gosto, eu não gosto muito do Sauvage Parfum, da linha, o único que eu não tenho aqui. Agora, a lavanda do Elixir para mim está muito especial, Tá uma lavanda do jeito que eu gosto. Então tá essa saída, não tá tão especiado. Então, eu gostei, cara. Eu gostei eu achei assim. Não é uma invenção de roda. Realmente, que você falou assim? Quando você falava esperava mais, é lógico que isso é, pode ser amplo, né? Do que você espera. Mas eu, eu, eu consigo entender o que você está falando. Mas pro meu gosto, eu achei que ele conseguiu trazer algo diferente da linha. Caro, acho caro. Né? 800 pau, 700 pau, acho caro. Doeu no bolso aqui. É, eu tô falando desse aqui, né? Ó, tá aqui. Doeu no bolso, bichão. Mas eu gostei. Eu gostei na minha pele. Deu um samba legal. Deu um samba, deu um enredo forte, viu, Arnaldo? De verdade, gostei muito dele. Mas eu vou, eu vou discorrer mais aqui. Eu gosto, eu gosto é disso. Eu gosto é de, de discussão boa. Ó, o Petrônio tá aqui, ó. Pronto. tá falando mal de você, meu querido. <laughs> Seja bem-vindo. Forte abraço aí, meu amigão. Aqui ouviu o Mar dando boa noite pro Petrônio. O o Petrônio falou assim: ó, "Seu vídeo traz um ponto sensível sobre a realidade atual, muito mais que resenhas, você produz conteúdos de excelente qualidade. Oh, meu querido. Obrigado de coração. Obrigado mesmo, viu? Ah, agora <laughs> obrigado, é bom, né, fazer uma crítica, assim, por mais que eu tô no YouTube também, mas tem uma coisa assim, meio, né, não é só vender, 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 não que as outras pessoas façam, mas às vezes passa essa ideia de que a gente quer vender em vocês, não é, quer, quer dividir, quer isso aqui, ó, bate papo, né, eu vi o Mar falou, ó, oh, não, não, não gostei desse, não achei parecido, o, o, o Arnaldo, ó, oh, esperava mais, aí, ó, eu, oh, eu gostei e sempre de forma super respeitosa, vezes, a galera aqui do, do, que frequenta meu canal, pode ver, não tem nenhum tem um cara grosseiro, não tem uma moça, né? Grosseira é sempre muito educado. A gente consegue falar de coisas diferentes de forma harmoniosa. Então, assim, aqui esse canal eu gosto daqui por isso, gente, de verdade. Mesmo não concordando, nem sempre a gente concorda, né? Na é verdade. Valeu, cara. Aqui, ó. Sinta-se à vontade. Será uma satisfação para nós. Opa. <laughs> Show. Aqui ouviu, Sandro. Não sei se realmente é calone porque tem várias notas que remetem a esse cheiro. Eu ainda preciso saber o que é. é eu vou borrifar ele aqui porque você me deixou curioso eu a, a princípio eu não senti mas vai saber depois que você falou aí né ok ó, ó, ó outro pilantra aqui falando de outro picareta ó. ó pessoal da Vênus boa noite grande Santo galera da Inspirato e todos da live forte abraço também para toda a equipe da Vila Neira. estávamos falando mal de vocês também aqui. Vocês chegam, pega a gente no pulo, gente. É impressionante. <laughs> ó, o João, Sandro, o eleito. <laughs> Só se for o mais sem vergonha, tá, gente? Bom, enrolei vocês, mas agora eu vou trazer o. over Vai dar para ver que tá verde? Não dá, né? Tá amarelado aqui, ó. Mas ele é meio esverdeadinho, gente. Assim como o perfume, né? Inspira... O perfume original de Mugler. Deixa eu tirar. Ô, ô João, dá licença um pouquinho aqui, tá? Olha ah, lá, ó. Kryptonite. Gente, deixa eu borrifar aqui. Esse perfume aqui, aí já, perto do, do Flamen, que nem eu falei para vocês, eu já gosto mais desse aqui. E gosto ainda mais do Deep Elixir, né? Mas esse aqui, gente, é o um seguinte: esse aqui é o perfume número um da. O perfume original, né? Eu não sei quanto ou o contratipo. É da Bruninha do, do Perfumolândia. Ela ama o perfume Amen Kryptomite, né? O Kryptomite. Nossa, já tomou conta que esse Patioli. Essa nota de menta aqui às vezes me confunde com hortelã. Eu nunca sei, sendo sincero com vocês, qual é qual às vezes. Né? Essa coisa meio mentolada, verde. Nossa, mas é, é realmente é muito gostosa. É, eu, eu uso pouco porque eu não consigo encaixar tanto no meu uso. Mas quando eu uso eu tenho uma satisfação muito grande com esse perfume aqui. para quem já sentiu o Vilmar que tá com ele aí, né Vilmar? Ele é um, é como se fosse. Ele não tem aquele chocolate, chocolate, assim como se você mordesse um chocolate com menta. Mas esse lance do cacau do Patioli traz um lance achocolatado muito gostoso que é suave, mas ao mesmo tempo é potente. Não sei se eu consigo me fazer claro. É, cara, é muito gostoso. Ele vai, você consegue perceber o todo o DNA do, da linha Mugler, né, Com essa linha de Patioli, café, né? Coisa meio chocolatado. Só que com esse frescor mentolado aqui, riquíssimo, tá? Eu tenho muito tempo. Nossa, olha. Cada vez que eu cheiro eu sinto uma nuance diferente aqui. Tem muito tempo que eu senti o original. Eu não tenho original nem decante aqui. Então eu não consigo comparar para vocês a similaridade como a própria Bruninha comparou, que tem o frasco lá, tá? Mas do que eu lembro, do que eu senti, ele tá muito parecido, tá? Ele lembra bastante. Só que aqui eu percebo um, um, um lance da, da menta junto com com uma outra nota fresca aqui que eu não sei, estou não conseguindo reconhecer. Gente, de perfume caríssimo, viu? Sendo bem sincero para vocês, aqui a Avelaneda gastou nesse perfume aqui, viu? Ó, oh, Avelaneda, parabéns, viu? É nítido, não sei, o Vilmar que tem ele aí pode falar. Ó, oh, eu já vi um comentário do Vilmar lá embaixo lá, ó. Ó. <laughs> oh. Eu não tinha visto, hein, gente? Kryptonite vai ser um dos meus perfumes preferidos para o verão. <laughs> ficou bom, não ficou? Depois eu, eu vou ler o resto lá, tá, gente? É que eu vi, eu bati o olho aqui é e eu vi. É, Vilmar, tem qualidade de um perfume muito mais caro do que a. a a Velaneda, não vai me subir o preço, não, hein? Mas tem qualidade para um perfume muito mais caro do que eles cobram, não tem? Fala sério, né? Muito bom, gente. Muito bom. Eu não lembro as notas certinhas de cabeça, mas é. eu consigo passar o que eu sinto aqui para vocês, tá? Que é o patchouli. O patchouli você já sente na hora que você borrifa. Mas, é embora ele não seja aqui ainda o principal, a menta, esse lado fresco, mentolado, né? Adocicado, é um perfume doce, tá? Não se engane com o frescor. Ah, ele é mentolado, então eu vou usar num calor de 50 mil graus. Cuidado, tá? Eu, eu acho que eu só se maneirar nas borrifadas porque ele, ele, é, ele é marcante. Eu acho ele marcante, apesar de fresco, é um perfume marcante, beleza? Mas delicioso, delicioso. A verdadeira, meus parabéns. Então, ao perto do Flames, eu sou realmente, eu gosto muito. Não que o Flames, como eu falei, é de gosto, mas esse aqui já me, já vai mais pro meu gosto, tá? O Kryptonite, não tá focando por quê? Vai, câmera. Acho que é a luz mas deu para ver, né? Kryptonite. Ah, agora foi, olha lá, o Kriptonite. De quase Kryptonita, né? Do, do Super-Homem. Belíssimo perfume, grande acerto da Avelaneda. Depois eu vou, vou tentar achar um, um decante para trazer assim uma, uma resenha de, de comparação né? sobre a similaridade. Mas como já perfume, arrebentaram. Arrebentaram. A Avelaneda falou. O que a Avelaneda falou aqui? Ó, oh, Sandrão, nesse novo estilo, acho que o próximo filme é carga. <laughs> carga explosiva. Pode crer, o Jason Statham, né? Pô, que cara manda bem pra caramba. Ó, oh, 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 não dá ideia, não, hein, mano? O Duro eu fazer artes marciais. Essa barrigona minha aqui não vai dar, não, hein? Ó, oh, a Respirado falou assim: a velanda da perfume, chegando aí quebrando muitos tabus na perfumaria. Grande satisfação em tê-los como amigos. Abraços, Wellington. Olha que bacana. Isso é muito legal, né, gente? Isso é, isso é, essas duas empresas que são, são sensacionais, não é porque são parceiras, não, viu? Mas são sensacionais e estão caminho, Ó, os caras vão trazer muita coisa boa. E eu aguardem, Eu já sei de novidades que estão por vir aí, que. Nossa Senhora! Nem vou até parar, senão eu perco o patrocínio. Aqui, ó, a Marcinha cumprimentando a galera. O Arnaldo falou assim: ó, também acho o Elixir caro. Com esse valor, prefiro pegar o Tom Ford, Ombre Leather Parfum. Muito top. Então, eu consigo justificar o valor. Realmente eu consigo perceber o, os olhos essenciais assim mais densos. A concentração. Deixa eu tirar da caixa, né? Pô? A concentração do Elixir é mais densa, mas é caro, né, gente? Pô, 800 pau, 700 e pouco. Eu tô vendo por 800, né? Tava 700. Pra, eu ainda peguei num preço lá na Renner com o um cupom do Júnior na promoção lá, por eu acho que foi saiu por 600, tá? Mais 880 hoje está no site. De, é, perfume, acho que no site The King of Tesser estava por 880. Então talvez na nos sites é, Beleza na Web esteja até mais caro, tá? Não sei, eu parei de acompanhar depois que eu comprei. Mas eu percebo que, que você quer dizer assim, realmente pelo custo, às vezes você pode ficar tendenciado por um tom forte. Mas, né, em defesa, agora eu posso até falar do Deep Elixir, né? Vamos falar, deixa eu borrifar ele. E aí eu vou conseguir fazer aí uma comparação com o Sovag Elixir. Então agora, gente, falando do. E para quem não sabe, dá licença um pouquinho, tá, Arnaldo? Esse, Esse deep Elixir aqui, ó. Essa... Se Esse... você ver essas espadinhas aqui, ele tem essas espadinhas por conta do... de uma homenagem ao Johnny Depp, né? Que era que era, né? Não é mais o garoto propaganda do... da linha Sovagem. Vai, câmera, faz o seu trampo. Tá difícil hoje, hein? Vamos ver se agora vai. E aí eles conseguiram, eles utilizaram essa espadinha para remeter o Johnny Depp por conta do Piratas do Caribe, né? Eu achei muito legal. O pessoal fala, ah, mas o que tem a ver essa espada, né? Mas é isso, é por conta. Nossa, minha câmera esquece hoje, já tá, acho que é a luz. Mas vamos lá, vamos borrifar o. Vamos borrifar o, o de que é algo que a galera quer saber. Vamos lá. Ah, vou borrifar os dois juntos, né? Ô, Sandrão, fala sério, né? Vou colocar aqui. Nossa, já tomou conta aqui, cara. Ele é bem concentrado, tá, gente? O Deep, ele... Ah, mas eu vou anotar pra não confundir, tá? Falar... Ah, sério, você, você inverteu aqui, ó. Vou colocar aqui. Deep. Letra feia do cão. E vou pegar uma outra fita. Vou colocar até no negocinho aqui para não contaminar, tá? Eu sou, eu sou entujado. Então, não está na mesa. Eu vou pegar uma outra fita e vou borrifar. Vou gastar aqui ó, com vocês o elixir para a gente comparar. Vou borrifar assim para não pegar na outra fita. Nossa. Então, o que, que tem de diferença? Além dos óleos essenciais Dior. <laughs> ah, deixa tipo eu anotar aqui. Dior. Pronto, ó. Aqui é transparência pura. Dior. Vamos lá. ó. Só de borrifar aqui eu já consigo perceber a riqueza de Dior. Não tem... Pô, fala sério, né? Um custa 800, outro custa 80, 90 reais. Só que assim, ó. Quando eu borrifo esse perfume aqui, eu percebo um lado especiado é, e, e também licoroso e ao mesmo tempo de resi resinoso maior do que o contratipo, tá? Então, quando você borrifa esse aqui... Ó, agora eu tô sentindo... Opa, bati aqui no microfone. Tô sentindo também a lavanda. Aqui ele já começa a dar lavanda, uma lavanda diferenciada, uma lavanda muito gostosa. Não é aquela lavanda é, crespa, aquela lavanda que você sabe, ardida, aromática... É, fresca, cortante. Não é uma lavanda meio dark, meio suja, meio, meio esfumaçada, tá? Então, ó, até então, é, Vilmar, até então nada de calônia aqui ou algo que pareça, tá? Vamos vamos ver se evolui e aí eu sinto o que você tá falando. Ó, aqui vai entrando já para um lado mais mais obscuro o da Dior e aqui Vem por um lado um pouco mais adocicado. Eu consigo perceber aqui, essa lavanda ela é obscura, mas nem tanto. São lavandas, gente. A, a diferença entre uma e outra é gritante por conta da qualidade de matéria-prima aqui, tá? Mas a essência em si você já pega, quando você borrifa o, o, o deep elixir, longe do selvagem né? Quando você não coloca assim, ó. Quando você sente que nem eu, eu já usei eu sou o Elixir. E aí eu conheci depois, eu conheci primeiro o Elixir, tá? E aí depois eu conheci só o Deep Elixir. Quando você sente, na hora você identifica o perfume. Você fala, caramba, é parecido. Agora, quando você coloca lado a lado, obviamente que você é gritante a diferença de qualidade de matéria-prima. Então, assim, é um clone? Não, não é um clone. Que bom, porque senão, imagina, você ia dar preju na Dior. Mas é muito parecido. Ó, agora ele está ficando mais parecido ainda. Então, o blast inicial aqui dessas. De, eu acho que tem pimenta preta, tem alguma pimenta aqui? Não, não é pimenta preta, Que pimenta preta me incomoda. Deve ser aquela pimenta de Run lá, que eu não sei o nome. Provavelmente. Mas é um perfume muito rico. Só que ele é um perfume denso, não é um perfume para se usar né, para o calor, não é um perfume para usar para assinatura. Eu não acho que é um perfume assinatura. Porém, inclusive eu vou usar esse perfume hoje. Vou usar o Elixir hoje. Eu vou Eu Saindo daqui eu vou para um aniversário. É, hoje eu vou para o Robodó. Brincadeira. Ó, a lavanda já tá um pouco mais parecida com essa lavanda aqui. Pouco mais parecida. Mas ó. Viu, Mario? Eu não sinto, até o momento, eu não estou sentindo nada que remeta a calúnia, cara. Eu não sei o que, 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 que pode ter. De repente você sente ela e eu não. Eu acho, não tem calúnia nas notas. Listadas, tá? Eu sei que tem lavanda, tem tem resinas, tem uma tem um sândalo, né? Tem uma nota de sândalo aqui, tem um lado amadeirado meio doce, tem nota de canela embora. Ah, então isso é importante, galera. Isso é importante. Eu não sou muito fã da nota de canela. Vocês sabem disso que algumas notas de canela têm aquele aspecto de caldo de quinor na minha pele, óleo de soja. Essa aqui, mas não passa nem longe, nem perto. De me dar algum tipo de desconforto. É uma canela sensacional. Tanto do Deep, do aqui da Dior, quanto do. Oh, perdão, o Elixir da Dior, quanto o Deep da Avelaneda. Muito bom. Oh, agora já estão bem mais. já está bem mais parecido com o original, tá? Só que aqui o grande diferencial para mim é essa lavanda. Isso eu tô borrifando no papel. Quando eu borrifo na pele, é outra reação. Ele é um perfume denso. Então ele cria ele uma, uma, uma camada meio oleosa na pele quando eu passo o original. Quem tá chegando agora, deixa like, tá, gente? Quando eu uso o Elixir. Ele me deixa uma camada, assim como se fosse realmente um óleo essencial. Então, assim, perto de você gastar uns 800 pau. Mesmo o perfume Deep Elixir não tendo ficado um clone, eu recomendo muito que vocês conheçam esse aqui. Tá? É claro que vai que nem o pessoal, teve. Uh, o, o tanto o Vilmar quanto o Arnaldo não acharam é, legal. Mas na minha pele, ele ficou muito parecido. E no papel, depois, tirando a saída, que a saída realmente é matadora do, do Elixir, ele vai caminhando por uma similaridade muito alta. Tá? Deixa eu ver se eu vou, vou lembrando de mais coisas para falar com você. Eu já vou ler aqui o que vocês falaram, tá? Cara, essa lavanda aqui é sensacional no. Então, isso que eu acho estranho, porque a galera fala que não sente nada do selvagem. E eu sinto, assim como o Arnaldo, eu sinto uma, uma pegada do Eau de Parfum. Só que a, a lavanda aqui é uma lavanda diferente do Eau de Parfum. É um, ele, ele vai para um lado mais obscuro do, Eau de Parfum, afinal, é um elixir, né? Ele tem um lance mais. Deixa eu ver quais são as notas aqui. Deixa eu pegar aqui para vocês rapidinho. aqui, ó. Não, Até para não falar besteira. Ó. Se ficar preta a tela, vocês me falam, tá? Ó, vou jogar aqui. Elixir. Elixir. Não, vou ter que digitar selvagem. Pera aí, gente. Selvagem. Elixir. Já está na mão. Está na mão. Voltei. Aqui, ó. As notas são. Canela, noz moscada. Ah, então é o que eu falei, a pimenta de Xianxuan lá, não tem, tá? Tem noz moscada. Para mim remete um lance muito mais especiado, muito mais ligado à pimenta do que essa noz moscada. Mas aqui eu estou vendo pelo fragrância, tá? Não sei se é isso que está lá na Dior. Cardamomo turanja. a lavanda, que eu sei que é uma lavanda, aqui só está descrito como lavanda, mas não é uma lavanda comum. Aí tem alcaçuz. Que dá esse lance mais doce para a fragrância, e traz um, um aspecto meio licoroso. tá? Tanto que existe licor de alcaçuz, bala de alcaçuz, sândalo, que eu falei que tem a nota de sândalo, âmbar, patiolio, vetiver do Haiti. Agora, o que eu mais sinto aqui é esse lance da baunilha. baunilha não, baunilha. lavanda meio licorosa, essa lavanda como se fosse um licor que tá concentrado, talvez por conta do abacaxus, dessa nota ambarada, como se fosse um licor que tá lá em, em maceração com infusão de uma baunilha mega blaster. Para mim, se eu tivesse que de falar de forma grosseira, é mais ou menos essa linha, essa vibe que eu sinto do elixir. Aquecido, como eu falei, é um perfume de presença, não é um perfume para usar pro dia a dia em temperatura alta. Cara, tá muito parecido agora. Tá muito. Depois, ó, deu quanto tempo que eu borrifei? Uns cinco minutos? Mais ou menos, né? Cinco a dez minutos? Depois que essa, essa lavanda do, da Dior, tipo, perde, ó, já mostrei que eu sou o elixir de verdade, o Deep Elixir da, da, da velaneira ganha mais corpo e fica mais parecido, tá? Então, meninos, se vocês borrifaram lado a lado e já compararam logo em seguida, vai ter, opa, vai ter diferença, sim. Obviamente de qualidade de ingredientes. Mas de construção de assim de perfume em si tá muito parecido Para mim, né? Deixa eu ver o que vocês falaram aqui. Uh... Foi do Felipe? Não, não, não. Oi, Felipe. Tudo bem? Fala, meu parceiro. Boa noite. O Felipe fala, irmão. Boa noite. Meu Deep Elixir chegou hoje. Bem como o Prada Lomi Low, que tava difícil para caramba de achar. Caramba, parabéns, velho. Você comprou o Prada Lomi Low, perfumado. Ansiedade para abrir os dois aqui. <laughs> Te passo o feedback depois. Tamo junto, irmão. Cara, você comprou dois perfumes sensacionais, Felipe. Tanto o Low como o, o, o Deep Elixir. Depois você me fala o que você achou desses perfumes aí. Ah, detalhe. Deep Elixir gruda. Na, no osso comigo, tá? Não sei com vocês aí, viu, Mar? fala para mim depois. E Arnaldo, para mim, a, a, o meu travesseiro ficou cheirando por conta do pescoço. No dia seguinte, minha esposa foi pegar o travesseiro para pegar assim, para né? sabe quando você dá aquela batida no travesseiro para colocar de volta e, e arrumar a cama. Foi, nossa, tá exalando o seu perfume aqui. E ó, tinha usado ele de tarde, então, ele gruda, hein? Ó, oh, o Vilmar falou assim: ó, oh, Kryptonite vai ser um dos meus Ah, esse eu já tinha visto, né? Aqui o pessoal da Velaneda, boa noite, amiga Márcia, forte abraço. Olha só o Garrote, beijo para você só. Boa noite, aqui ó, oh, Sandro. Boa, oh, minha querida, obrigado pela presença. Aqui, o Luciano, Sandro, a canela do Sovagem Elixir não te incomodou? Você não é muito fã da canela, oh, já respondi, né? Confirma? Confirma, ela tá presente lá, mas não. É uma canela sensacional, sensacional. Eu junto. Então, ela vira, eu não sinto ela separada, tá? Tem essa também. Ela entra dentro desse acorde aí de canela. E, lembra que eu falo que canela e cardamomo em outros perfumes? Ah, no próprio Reconecta, né? Canela e cardamomo na minha pele traz um aspecto de condimento. Aqui não, aqui. Então, eu antes de comprar o Elixir, eu comprei decante, tá, gente? Eu não dei blind, não, tá? É que eu estou trazendo pela primeira vez aqui para vocês, mas eu conheci o Elixir através de decante e amei, tá? Então, eu tenho, tinha certeza que a canela já não dava ruim, mas agora com o frasco eu consigo falar e o da velaneda também não dá. Isso é importante. Não tenho reação na pele com a, com a velaneda. Ó, o Vilmar falando, cumprimentando. Sol, boa noite. Aqui, ó, a Marcia. Amei o Kryptonite. Maravilhoso. E o Vilmar tem um do original. Ah, legal, ele pode comparar, então. E a Velaneda está de parabéns. Olha que legal, gente. Não, eu, eu não tenho o Decante, mas eu vou comprar para comparar. Mas pelo que eu lembro, aí, ó, você vê, tá parecido. Tá parecido sim. É que sem comparar lado a lado é difícil, né? Mas eu acho que tá parecido. Ó, o Sérgio falou assim: ó, as casas brasileiras de perfumes estão cada dia mais impecáveis. Temos sorte em ter tanta qualidade nos perfumes de nossa terra. Parabéns. não. Sem sombra de dúvida, gente. Esses perfumes ficaram sensacionais, tanto da Inspirato quanto também o da, da Vilaneda. Para mim, especialmente o de Belichir. <laughs> Aqui, é o Vilmar falou assim: Sandro, tem um decante do Criptomint é, e realmente ficou muito parecido. Só para quem tem um olfato muito treinado para saber qual é o original. Né? Deve, tipo, ah, mostrar para a pessoa: Se a pessoa tiver aí um conhecimento, talvez saque a diferença de um Patioli Mugler, né, Vilmar? Que é diferente, né? Pô. Aqui ó, Luciano, o primeiro minuto dele me lembrou um pouco o Dracar no ar. Não peguei essa vibe. Não, você tá falando do Deep Elixir ou do do Sovagem mesmo? Tá só para eu saber do qual que você tá falando, para eu não confundir. Ó, a inspirada falou assim: ó, seria bom o Sandro fazer uma enquete de filmes para os próximos vídeos. Minha sugestão será sempre o poderoso chefão. Tá na eu não quero estragar, mas eu pensei nesse eu já tenho até uma ideia para esse tema aqui, viu. Vou usar, vou usar e, e tem coisa boa para trazer, viu? Tem coisa boa para trazer. Esse é um. Tá na lista. Eu não vou falar quando, mas tá na lista, com certeza. Isso é, é sensacional. Sandro, você já conheceu o Phantom de Paco Rabani? Já. Nós da Inspirato achamos ele muito interessante com uma evolução que se distancia da saída e toma a vida própria. Eu gosto dele, eu acho que ele é um perfume super jovial, super é... moderno é um perfume moderno, não vai muito para um perfume que, por exemplo, tem a ver muito com a minha personalidade, com o meu gosto. Tipo assim, ah não, você compraria o frasco do Phantom? Tanto que eu não comprei o frasco do Fenton, Mas eu acho ele moderno, eu acho que dos perfumes de hoje, eu acho que ele assim ele é muito bacana. Eu acho que é um perfume interessante para a galera apostar é, em contratipo, porque veja só, eu queimei minha língua. Teve uma empresa, eu não me lembro quem, eu acho que não, foi, não foram vocês, que me perguntaram assim, é, você acha interessante fazer o perfume inspirado do. aquele do skate? O perfume. To Until Heroes? Eu falei, cara, não. Perfume comum. É, eu acho que não vai. Aí, falei isso, eu não lembro qual agora, tá, gente? Cara, veio a Terra Cosméticos me deu um tapa na boca. Um perfume que, assim, eu, eu prefiro ter o, fa o fading da Terra Cosméticos do que ter o perfume. Do skate. Não que isso do skate seja ruim, tá? É muito gostoso. Só que veio o contratipo que eu fico usando ele toda hora. Então, assim, calou minha boca essa coisa assim: ah, o perfume é um perfume genérico. É genérico, mas agrada. As pessoas ao seu redor gostam de sentir, gostam de sentir. Cara, para com isso. Então, assim, é inspirado. Se gostaram, se estiverem diante de uma proposta interessante de trazer um contratipo, traz. Traz, vamos testar, vamos testar. Não, eu queimei minha língua, eu não lembro, será que foi com a Avelaneda, cara? Não sei se foi com a Avelaneda ou se foi com a Ohana Kameala. Não sei que vieram perguntar, o que, que você acha aí da ideia? Eu falei, ah não, bobeira. A Tera cosmético veio e assim, ó, toma, Sandra, na, assim, ó, na fuça. Bom perfume, alguém já conheceu o Fading aqui? É isso, eu fico usando ele toda hora. Então assim, é pra calar minha boca. Ó, a Sol falou assim, ó, ainda não conheço nada da Avelaneda, mas já curiosi. Sol, sol sabe o perfume lançamento de Carolina Herrera? Inclusive eu estou é, indiquei ele para o melhor perfume feminino desse ano. O Carolina, o Very Good Girl, né? Que é o sapatinho vermelho. Eles têm um inspirado nesse perfume que ficou muito legal, ficou muito legal, muito gostoso, tá? Ele lembra um pouco aquele Delina de parfums de Mali, muito gostoso. Adeia, olá querida. <laughs> oh, o Guilherme Yokota tá presente também. Fala, meu querido, tudo bem? Forte abraço para você. Oh, o Vilmar falou aqui oh, a galera. Ó, oh, Luciano, o primeiro minuto do Sovagem Elixir. Ah, agora entendi, só para confirmar a referência. Tá, então entendi. primeiro. Não, eu não sinto essa, essa, esse lance do Draka no ar, não, tá? Mas eu consigo entender que você possa sentir esse lado meio, meio não obscuro, mas meio dark, meio, meio opulento, né? Base árido, eu, eu acho que eu consigo pegar a sua referência, mas eu não acho, eu não senti. Assim como. Deixa eu ver se é o do Calone do Vilmar aqui. Peraí. Fiquei curioso. Nossa, Vilmar, não sinto mesmo nada parecido com o Calone. E nenhum, e nenhum outro, tá? Aqui a lavanda do do Sovage tá, tá evoluindo para um lance mais medicinal agora, tá? Um lance não é só aromático, além de aromático, medicinal. Caramba. Diferente o, o sovagem tem essa também, tá? O perfume da vilaneda ele vai para uma linha mais linear. O sovagem ele faz isso aqui, ó, comigo, pelo, pelo menos, tá? Ele evolui bem. Ó, cadê tá, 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 tá. aqui, ó, aqui é falando entre vocês, né? A Deia falou assim, ó, ainda lutando com essa gripe, tentando fazer muito repouso e tomar líquido, Ô, oh, minha querida, melhoras, assim, melhoras para você, Eu não sabia que. estava Tava camada, né? Tava doente. Melhoras. Nossa, teve um susto, né, galera? Ó, o Carlos, Carlos Henrique Gonçalves. Olá, boa noite. É, perdi as informações do Elísio da Espirata. Foi aprovado ou não? Com louvor. Eu participei, inclusive, aí da, da construção, da né? Do pitaco. Participei, eu fui. tô sendo arrogante. Mas eu dei alguns pitacos aí nesse perfume aí, cara. Eu achei que hoje, para mim, é o mais similar, tá? É o mais similar. E eu tenho outros perfumes aqui na coleção, eu acho ele mais similar. Tá provado sim. Depois você volta lá no começo que eu que falei bastante coisa dele, tá? Mas obrigado aí pela presença. Ó, oh, o Cadu! Fala Cadu! Boa noite, Sandro! Assisti o último 007, fiquei frustrado, achei que sairiam. Saíram um pouco do perfil do agente. Vemos um 007 mais sentimental no filme. Fora o final, que nunca tinha acontecido na história. É, eu acho que eles precisavam dar um fim para ele, mas assim. Também eu tenho ressalvas ali naquele último filme, tá? Eu realmente achei que aquele lance. Bom, já tem tempo, acho que não vou dar spoiler. Aquela correria das escadas, aquele monte de tiro lá também ficou um pouco exagerado para mim. Eu achei que passaram um ponto ali, tá? É um outro diretor, era o Fukunaga, né? Fukushima Fukunaga, eu esqueci o nome dele agora. Era um outro, é um diretor novo na, na franquia. A legal, a estética ficou legal, a fotografia ficou, a fotografia ficou legal, mas eu acho que pegou um pouco também. Concordo contigo, tá? Acho que estava muito love story o 007. Nem, nem me importa dele ter morrido. Enfim, eu acho que foi um bom desfecho. Mas a forma, uma assim, coisa meio muito heróica, sei lá. Fogos de artifício, né, praticamente. Aqui é o Davis. Fala, Davis. Tudo bem? Boa noite, Sandro. É, New está diferente, ó. Você viu, cara? Passei a zero aqui. Fiquei com a cabeça zerada. Valeu, meu parceiro. Bem-vindo. Ah, só. O Sandro chegou. Chegou a Nado em casa hoje. Ô oh, só, é verdade. No começo eu falei aqui. Não, hoje eu não precisei sair. Eu tô, na verdade, eu tô de férias, né? E... Mas a lagoa é, ao redor aqui, a Avenida do Estado, o ficou parecendo, não, não dava para diferenciar o que, que era pista e nem rio. Era uma coisa só. Nossa, bizarro. E São Caetano também não, não foi diferente, né? É, o Davis falou assim: ó, boa noite a todos, os queridos e cheirosos do chat. Deixa eu ver quem mais a galera falou aqui, ó. A Marcinha falou assim, Sandra, talvez a nota de lavanda na nossa pele. Talvez a nota de lavanda na nossa pele. Porque também sinto a mesma coisa. E tem perfumes com lavanda que não sinto essa nota. Pode ser, gente. Eu, eu não sinto, de verdade, sendo bem sincero, viu, gente? Não sinto. E vocês sabem que quando eu falo alguma coisa de calônia assim. Será que esse lance meio indo para o medicinal? É que por enquanto eu não estou sentindo no deep elixir aqui. Aqui, ó, esse é o Deep Elixir. Tá muito agradável para mim aqui, mas não faz nem sombra, nem alusão de. Mas tudo bem que tá na fita, né? Depois eu vou borrifar na pele. E aí, eu, se eu sentir alguma coisa, eu vou ser bem sincero e vou falar com vocês depois. Eu procuro. Na próxima live falar falo, ó, gente, eu senti o calor hein, depois que vocês falaram. Mas hoje. Ó, o Josias falou, like dado. Valeu, meu brother. forte abraço pro pessoal do Rio. Ó, amo a nota de canela. Boa só. Nota de canela é super envolvente, super romântica. Bom, meus amigos, deixa eu ver assim, tem mais uma mensagem aqui, ó. Eu vou me despedindo por hoje. Ah, aqui, ó. pessoal, a Elisângela está passando aqui também. Um beijo, Elisângela. Obrigado pela presença, viu, minha querida? Obrigadão mesmo. Oh, oh, o DJ Gabriel também está presente. Boa noite, Uai. Fala, meu parceiro, tudo bem? Como é que tá, Minas aí? Aí, ó. Ah, Aqui, ó. Como vai, James Sandro New? <laughs> é, tem uma confusão. Você vê? Aqui é versatilidade, aqui. <laughs> Bom, gente, eu acho que foi isso. Eu consegui passar aqui mais ou menos. Eu estou passando aqui os comentários para ver se tem alguma coisa. Ó, o Vilmar falou assim: ó, Sandro, pode até pode ser a nota de lavanda que remete a esse cheiro. É, eu vou estudar depois na pele, viu, Vilmar, para ver se dá esse aspecto. Eu não senti, mas eu vou estudar. Quando você você você, você eu confio. Você eu levo a sério. <laughs> não que outros eu não leve, mas você pô. A gente tem um gosto parecido, inclusive. Ó, oh, o João falou assim, Sandro, vou precisar sair. Até mais, meu amigo. Forte abraço. Eu também, querido. Eu tenho que, eu tô, minha esposa deve estar do lado de fora ali, já já de cara feia. Eu tenho um aniversário para ir agora. E eu falei, não vou deixar vocês na mão, não. Vou fazer live. Ela, mas você vai fazer live hoje? Eu vou fazer live. que Quem manda sou eu. Brincadeira, viu, esposa? <laughs> Aê, boa noite. Parabéns pela viagem, querida. Eu e a Fran adoramos acompanhar suas postagens da Serra Gaúcha e Rio de Janeiro. Ah, da, da, da a linda. A linda tá presente aqui? A linda é o que dos perfumes? Oh meu Deus do céu, não vi ela aqui aqui, gente, aqui, ó. Oh, coisa boa. Um beijo minha querida. Obrigado pela presença, viu linda? Um forte abraço para você aí e uma ótima semana também. Desculpa eu não vi você aqui, querida. Bom, gente, então é isso. Me despeço aqui de vocês e se Deus quiser a gente vai ver, nos vamos nos ver em uma próxima live no ano que vem. Agora eu só vejo vocês ano que vem, pelo menos em live e aí eu trago com certeza, coisas bacanas de novo. E, gente, uma ótima passagem de ano para vocês. A gente vai se falando aí no, no Instagram, a gente vai se trombando no Instagram. Mas aqui no YouTube eu me despeço de vocês. Desejo aí um ótimo 2022, que seja repleto de coisas boas, muita saúde, paz, proteção aí contra o Covid. Tamo junto, gente. Um beijo, um forte abraço para vocês e até a próxima, se Deus quiser. Até lá, gente. Tchau, tchau.